E hoje no canal da Evelyn, a Evelyn fazendo uma mini fogueirinha. Olá pessoal, hoje eu vou fazer mais um vídeo no canal da Evelyn, então bora lá. Ó, a fogueira aqui eu acendi. Grandona, né, Evelyn? É. Tá bonita, hein? Quase que eu queimo o dedo. Isso, não põe muito perto a mão não. De longe, né? Só os cravetinhos, né? Só os gravetinhos. E o pessoal tem que fazer o que no seu canal, Evelyn? Curte, se inscreve. E o que mais? Compartilha. Compartilha. Deixa os comentários. Deixa os comentários. E aí, vai colocar mais coisa no seu... na Claro, sua fogueira? Vai falar o que com o pessoal do seu canal? Pessoal, hoje a gente tá fazendo uma fogueirinha de São João. E tá grandona agora, hein, Evelyn? Tá meio grandona. Tá grandona mesmo, hein? Ó, Maior que do que legal. a sua ali, né? Tá maior do que a minha. É. Que legal, Bem hein? maior. Não Ah, sei como pegou fogo assim, né? Até as folhas grandes vai pegar fogo isso agora. mesmo. Daqui a pouco eu vou pegar umas folhas grandes. Ó. Quando a gente... Amanhã eu vou fazer mais uma fogueirinha aqui. Vai, né? No meu lugar. E vai fazer outro vídeo pro seu canal, não vai? Vou. Não. Não era ele. A lua grandona. Né, pessoal? Tá bonita a lua, Evelyn? Tá muito. Muito bonita. Agora eu vou pegar umas folhas grandes. Agora eu vou pegar uma folha grande. Tem que ficando, pai? Só põe em cima. Põe em cima só. Tá bom. Isso, mas com cuidado, senão você apaga o fogo. Manda o pessoal se inscrever. Se inscreve, curte. Compartilha. E compartilha com seus amigos. Dá um tchauzinho pra todo mundo. Tchau. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo que vai ser amanhã. Aí.